Fala, nação tricolor ligada no Sou Mais Bahia, tudo beleza? Barbaço na área, tô aqui para começar mais um vídeo e dessa vez mais um plantão tricolor com as últimas informações do Esquadrão de Aço para você, torcedor do Bahia, ficar muitíssimo bem informado. Antes de qualquer coisa, já sabe, dá aquela moral pra gente, clica no gostei, é rápido, simples, fácil e ajuda muito a gente a impulsionar esse vídeo e propagar o nome do canal. Se inscreve se ainda não for inscrito, ativa as notificações para receber todas as novidades, são 3 conteúdos todo santo dia aqui no Sou Mais Bahia. E compartilha com geral para dar aquela moral, beleza? Pessoal, a primeira informação do nosso plantão tricolor de hoje é sobre o Campeonato Brasileiro até aqui, brilhante do zagueiro Juninho. E quem fala isso não sou só eu ou vocês, torcedores, que estão tendo essa mesma percepção, mas são os números. Saíram dados atualizados do SofaScore depois de mais uma partida muito boa dele agora diante da equipe do Atlético Paranaense, onde ele esteve a maior parte do tempo sem o seu companheiro de zaga titular, que é German Conte. E veja agora qual foi esse levantamento feito pelo SofaScore. Juninho, 26 anos de idade, é o zagueiro com a maior nota SofaScore do Brasileirão após 6 rodadas de campeonato. São 5 jogos, um gol, aquele na estreia contra o Santos, uma assistência, 7 desarmes, 8 interceptações, 80% de duelos ganhos, né? Foram 28 duelos ganhos de 35 disputados, um drible só sofrido e apenas uma falta em 5 jogos, nenhum cartão amarelo. A média SofaScore está de 7,38. É algo surpreendente, é uma média muito boa, sobretudo para um zagueiro e, enfim, mais do que nunca, o cara está recuperado, dá para a gente dizer. Tomara que continue em evolução, tomara que continue crescendo e tomara que ele sirva de inspiração para outros atletas do grupo que precisam desse processo de recuperação, que precisam se reencontrar, ter a cabeça no lugar e identificar que tem capacidade de poder render mais do que está rendendo. Juninho é um grande exemplo e ainda bem que está rendendo muito bem vestindo a camisa do Bahia. Está performando muitíssimo bem nesse Campeonato Brasileiro da Série A desde que entrou naquele olho do furacão ali nas finais da Copa do Nordeste contra o Ceará. Com relação a Conte, só uma informação rápida, hoje é o exame de imagem, tá? Então fica aí a atenção, a apreensão, devemos ter novidades com relação a essa possível lesão na coxa, beleza? Outra informação sobre outro zagueiro, né? Já o terceiro zagueiro que a gente vai falar no vídeo de hoje é acerca de Lígia, que ontem foi anunciado oficialmente como novo reforço do Bahia. A gente até falou no último vídeo do dia de ontem, né? Ah, pode ser que a qualquer momento aqui ele seja anunciado, enquanto eu tô gravando e tal. Quando eu postei o vídeo, o cara foi anunciado. E não só foi anunciado, como saiu no boletim informativo diário da Confederação Brasileira de Futebol. Sabe o que isso quer dizer? Que Lígia já pode atuar contra a equipe do Palmeiras. E ele vinha treinando normalmente no Red Bull Bragantino, tá treinando já ao longo dessa semana no CT Evaristo de Macedo. E por que não, né? Eu acredito que ele vai se tornar, sim, uma opção, principalmente com a possível ausência de Conte e com a instabilidade de Luiz Otávio. Eu não sei se Dado realmente pode pensar na utilização do atleta, né? Mas eu acredito que, de cara, assim, ele deve começar no banco de reservas, tá? O zagueiro de 34 anos estava lá no Red Bull Bragantino, como eu disse, mas não estava sendo tão aproveitado nessa temporada, rescindiu o contrato, fechou com o Bahia. Para quem não sabe, ele é baiano de Santo Amaro, tá? Mas é a primeira oportunidade que ele está tendo aqui em solo soteropolitano no Tricolor de Aço. Tomara que ele consiga desempenhar um bom papel e seja um cara útil aí nessa temporada para elevar o nível de competitividade naquela posição e também poder agregar quando estiver dentro das 4 linhas, tá? Pessoal, outra informação é sobre Gilberto, né? Muita gente ficou ali com dúvida com relação à ausência dele na primeira etapa diante do Atlético Paranaense, achou que ele poderia estar com alguma lesão, ou outros acharam que ele foi realmente preservado. E Gilberto, ontem, numa entrevista para o De Placa, da TNT Esportes, falou que foi uma opção ali em conjunto para que ele não jogasse nessa partida e pudesse ser melhor utilizado no jogo contra o Palmeiras, para ele estar 100%, tendo em vista que o gramado é mais rápido, mais veloz e propicia uma execução melhor do jogo dele. Esse jogo de velocidade, de transição rápida e tudo mais. Então foi por uma questão aí de logística, de certa maneira, para poder preservar o atleta, que ele foi poupado dessa partida. Mas veja aí o que foi que ele disse. Porque o jogo se torna muito mais rápido. Perfeito. Um exemplo, eu conversei com o Dado, esse último jogo eu comecei no banco,
justamente porque o jogo contra o Palmeiras é um jogo num campo rápido, num campo que é extremamente ágil, ou seja, você tem que estar 100%. Se você não está 100%, você não desenvolve. Entendeu? E isso Interessante, é né? para todos os jogos, não é para um jogo específico. Deveria existir isso no Brasil inteiro para entender que o futebol só vai melhorar dessa forma, com campos bons, com melhores estruturas. Infelizmente, a gente já tem no Brasil infraestrutura delicada, então não vou entrar nesse mérito e Não, mas cada um sabe o que. sem dúvida alguma, esse é um Mas o ponto que você falou é fundamental, perfeito. né? Você falou é Muito perfeito, importante. porque Então, você imagina um jogo de sinuca e a mesa é uma porcaria. Lógico que o jogo vai ser ruim, pô, né? Então, exatamente. ou vai Tênis ser caída, pior, né? ou vai É. ser Você joga pior assim, do que, por tem gente exemplo. que só ganha quando tem aquela quedinha que Que leva sabe? sempre pra mesma caçapa. Não, aí é. Que sabe que ali tem uma descaída pra esquerda, ali tem uma pra É. direita. Pô, o cara é mestre da mesa, o cara vai ganhar. Mas se botar o campo reto pros dois, lisinho, bonitinho, pra ter intensidade, ter. Pô, aí as coisas vão melhorar. Não só pra o espectador, né? Mas pra gente que tá dentro de campo também, porque muitas jogadas a gente machuca, não por estar numa pancada de jogo, tipo, é pelo campo, porque você vai dominar, e aí você domina um pouco errado, o cara chega. Rapaziada, para fechar o nosso plantão tricolor de hoje, ontem a gente teve uma visita extremamente ilustre no CT Evaristo Macedo. O meia atacante, volante, atacante, o homem joga em tudo que é posição ali do meio para frente. Anderson Talisca visitou o CT Evaristo Macedo, tirou foto ali com os funcionários que trabalharam com ele na época de divisões de base, na época também de time principal do Bahia, acompanhou o treino, tirou foto com o Dado Cavalcante. E matou um pouco da saudade. Já nessa semana aí, ele deve ir para a Arábia Saudita para se apresentar lá no Al Nassr. Vai ser comandado por Mano Menezes, né? Ele fechou o contrato, saiu lá do Guangzhou Evergrande. Então, enfim, até o próprio clube postou isso para não criar nenhum tipo de expectativa e tal, porque ele estava no CT. Foi somente uma visita. Mas, pô, bem que podiam trancar as portas do CT. Falar, meu filho, você vai ficar aí, não sai não e tal. Porque o homem ia ajudar demais. Mas enfim, infelizmente ainda não está dentro da nossa realidade, tá? Mas o homem foi lá passar vibrações positivas. Tomara que surta efeito, sucesso para Talisca aí na sua caminhada. Beleza? Galera, esse foi o Plantão Tricolor de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Que, sobretudo, vocês tenham ficado muito bem informados sobre o nosso Bahia. Se gostou, já sabe, deixa o like para fortalecer. Se inscreve se não for inscrito. Ativa as notificações para receber todas as novidades. Três conteúdos todo santo dia do Sou Mais Bahia. E, claro, compartilha com a geral para dar aquela moral. Valeu? Tamo junto, um forte abraço. Eu sou Mais Bahia, eu sou Mais do Nordeste. E você?